Opa, saiu aí, hein? AK-47, 4 anos. Então vocês percebem que é isso aí. Então tem que ir tentando, mudando de estratégia, uma hora sai, beleza? Um abraço a todos aí e tamo junto. Certo. Show, show, show. Inédito, mano. Se eu tivesse acertado ela, eu não tinha matado. Show, show, show. Tamo junto, mano. Para aqui, né, maninhos? Outra, maninhos! A pá! Eita, BR! Show, show, show! Então tá aí a nossa... Salve, galera! Antes de ir para o vídeo aí, maninhos, quero apresentar para vocês aqui o canal do Clayzer Gamer, beleza, mano? O Clayzer, galera, é um moleque que vem sempre ajudando a gente aí junto... ao TS, enfim, sempre dando aquele suporte, ajudando aí o BR a administrar essas contas aí pra roletar pra vocês, beleza? Então conta aí com o apoio de vocês. All the words you told me, am I reading something different from your eyes?